Tá aqui também. Ah, aqui também não. Talvez aqui. Também não. Oi, meu nome é Gustavo e minha amiga emprestou o carro dela pra eu dirigir. Mas eu tenho que achar a chave, eu não sei onde ela tá. Oi, Gustavo! Ah, oi, Max! Por que você está tão triste? O que, que aconteceu? Então, Max, minha amiga emprestou o carro dela pra mim e agora eu tenho que devolver e eu não sei onde está a chave. Gustavo, esse não é um carrão rosa? Sim, ela tá lá na minha garagem. Vamos lá ver. Uou! Mas cadê meu carro? Eu vi ele perto da oficina. Ah, então vamos até lá. Bom dia, pessoal! Oh, bom dia! Bom dia, Duke! Aonde vocês estão indo? Nós estamos procurando o carro rosa. Oh, legal! Posso ir com vocês? Claro! Juntos a gente consegue encontrar mais rápido. Vamos lá! Gente, eu vi o carro passar por aqui. Venham comigo! Eu achei o rastro do carro! Nossa, mas que bagunça! O rastro leva pra lá! Vamos lá! Mas o que que aconteceu aqui? Isso parece trabalho do Bola de Neve. Sim, eu vi ele. Chloe, pra qual direção que ele foi com o carro? Eu não sei ao certo. Pode ter sido pela esquerda, pode ter sido pela direita. Chloe, por que você é sempre assim? Ok, Duke, você vai pela esquerda e eu e o Gustavo vamos pela direita. Tudo bem, Max. Uhul! Eu acho que ele foi por aqui. Eu acho que ele foi até o parque aquático. Parque aquático? Pode ser. Vamos lá ver. Ah, mas... Vamos lá, pessoal. Hã? Mas o que aconteceu? Vou lá ver. Mas o que aconteceu? Eu sou inocente. Só queria brincar um pouquinho. Eu prometo que não vou fazer de novo. Vamos ver. Gustavo, nós precisamos virar o carro. Mas como que eu vou arrumar esse carro? Eu perdi algo interessante. Mas eu posso mostrar pra vocês um lugar muito bom pra consertar o carro. Como sempre, né, Gigi? Que bom que você chegou, então! Vamos levar o carro até lá, então! Vamos lá, então! Gigi, mostra o caminho! Sim! Vamos lá! Carro pesado! Tchau!